Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar de um dos assuntos mais pedidos desde o início do canal, as lâminas de Gondolin, incluindo aí a espada de Gandalf, de Thorin Escudo de Carvalho e de Bilbo Bolseiro. E o vídeo de hoje vai para o Craft Tests, Elder Alves Fonseca, Brenner Gaspar e Kelfin Andrade. Por volta de maio ou junho de 2941 da Terceira Era, Gandalf, Bilbo e a Companhia de Anões Barbas Longas estão empenhados na busca de Erebor. A caminho de Valfenda, eles passam pelas Matas dos Trolls e são surpreendidos por William, Bert e Tom. Esses três Trolls de Pedra é quase um trava-línguas. Três Trolls de Pedra. Eles tinham descido as montanhas em busca de alimento, sendo que eles já tinham comido praticamente uma vila e meia. As Matas dos Trolls ficavam no final da Grande Estrada, a oeste de Valfenda, entre os rios Fonte Gris e Rui dos Água. Os Trolls capturam Bilbo e os Anões, mas Gandalf os destruiu ao expô-los à luz do sol. Eles se transformaram em pedra na hora em que foram iluminados. Gandalf se atenta então para o fato de que deveria haver alguma caverna próxima para que os Trolls pudessem se esconder quando chegasse a luz do sol. Então eles seguem as marcas das botas dos Trolls e encontram uma porta de pedra escondida que dava acesso a uma caverna. Com a chave que tinha caído do bolso de William, que tinha sido pega por Bilbo, Gandalf abre a porta da caverna e eles entram. Além de ossos e comida espalhada, eles encontram um monte de objetos saqueados, incluindo pequenos tesouros. E na parede havia várias espadas de diferentes tamanhos e formatos penduradas. Duas se sobressaíam, pois tinham belas bainhas e punhos adornados com pedras preciosas. E Gandalf e Thorin as pegaram. Bilbo catou uma faca com a bainha de couro, e para o tamanho dele era como se fosse uma espada curta. Gandalf deu uma examinada nas lâminas e reconheceu que não eram armas feitas há pouco tempo, mas que seria necessário ler as runas que estavam escritas nelas para saber mais. Já em Valfenda, descansados e recuperados da primeira parte da jornada, Elrond analisou as espadas encontradas na caverna dos Trolls. Elrond sabia tudo sobre qualquer tipo de runas. Naquele dia, examinou as espadas que tinham trazido da caverna dos Trolls e disse: "Estas não foram feitas por Trolls. São espadas antigas, espadas muito antigas dos Altos Elfos do Oeste, meus parentes. Foram feitas em Gondolin para as guerras contra os Orcs. Devem ter vindo do tesouro de algum dragão ou da pilhagem de algum Orc, pois os dragões e os Orcs destruíram aquela cidade há muito tempo." "Esta, Thorin, as runas chamam de Orcrist, Fendiorc, na antiga língua de Gondolin. Foi uma espada famosa." "Esta, Gandalf, era Glamdring, martelo do inimigo, que o rei de Gondolin usava outrora. Tomem conta delas." "Onde os Trolls as conseguiram?" perguntou Thorin, examinando a espada com um novo interesse. "Não sei dizer", disse Elrond, "mas pode-se deduzir que seus Trolls andaram saqueando outros saqueadores ou encontraram sobras de velhos assaltos em algum esconderijo nas montanhas antigas. Ouvi dizer que ainda há tesouros escondidos nas cavernas abandonadas das Minas de Moria, desde a guerra entre os Orcs e Anões." Thorin ponderou essas palavras. "Vou guardar esta espada com todo respeito", disse ele, "que ela logo possa fender Orcs outra vez. Um desejo que provavelmente será concedido em breve nas montanhas", disse Elrond. Essa fala de Elrond é importantíssima, pois ela revela a origem das espadas, mas também como elas acabaram chegando lá naquela caverna dos Trolls escondida na floresta. Primeiro, que as espadas foram feitas em Gondolin. Isso significa que elas foram feitas entre 126 e 510 da Primeira Era, que foi o tempo em que a cidade existiu. Então, se fizermos as contas, até a época que elas foram encontradas na Caverna dos Trolls, chegaremos ao tempo aproximado de que elas existiam há mais de 6 mil anos.
sobre como as armas sobreviveram à queda de Gondolin e como elas foram chegar ali na caverna dos Trolls, é de se supor que como a cidade foi destruída pelos dragões e pelos orcs, estes seres devem ter pego as armas, tirado da destruição de Gondolin e levado para algum tesouro. Entre transferências, pilhagens, saques ou qualquer coisa do tipo, acabaram indo parar ali com os Trolls. O que sabemos é que de alguma forma as espadas saíram daqui de Gondolin e talvez passando de mão em mão, sobreviveram à destruição de Beleriand, tendo por fim chegado à Caverna dos Trolls no leste de Eriador, já próximo de Valfenda. As runas que estavam nelas revelaram seus nomes. A espada de Gandalf era Glamdring, que significa Martelo do Inimigo, e era a espada do próprio Turgon, o Rei de Gondolin, e também que foi Rei Supremo dos Noldor por um tempo. Simplesmente o bisavô de Elrond, já que Turgon era pai de Idril, que era mãe de Earendil, que era o pai de Eros e Elrond. Depois da fundação de Gondolin, Turgon entrou em batalha apenas duas vezes, na Nirnaeth Arnoediad, a Batalha das Lágrimas Incontáveis, e na Queda de Gondolin. Aí algum leitor mais atento pode se perguntar, ué, mas por que será que Elrond não reivindicou a espada para si? Ora, Elrond era uma das únicas pessoas na Terra-média que tinha consciência da real identidade de Gandalf. Então ele deve ter pensado, nada melhor do que essa grande espada ficar com aquele que vai unir todos os povos e assim buscar a derrota do nosso inimigo. A espada de Thorin era Orcrist, que significa Fenn de Orc. Apesar de não dizer quem era o seu dono original, foi uma espada famosa nas guerras contra os orcs. Na verdade, essas espadas eram tão famosas que ainda eram temidas pelos orcs mesmo depois de eras. Quando elas foram sacadas nas Montanhas Nevoentas, foi revelado que os orcs as chamavam de Batedora, no caso de Glamdring, e de Mordedora, no caso de Orcrist. Quando Thorin saca sua espada diante do Grão Orc, ele chega a soltar um uivo de raiva, pois aquela espada havia matado centenas de orcs no passado. Isso foi quando os belos elfos de Gondolin os caçavam nas montanhas, ou então quando foram travadas as batalhas nas muralhas da cidade. A espada de Bilbo, que na verdade era uma faca, mas que para o Hobbit funcionava como uma espada curta, não tinha nome originalmente. É durante a confusão com as Grandes Aranhas da Floresta das Trevas que Bilbo, após utilizá-la, a nomeia Ferroada. A principal característica das espadas de Gondolin é que elas emitiam um brilho pálido azul quando os inimigos, no caso os orcs, se aproximavam. Mas quando Gandalf mata o Grão Orc, Glamdring brilhou forte como um fogo azul. Tanto ela quanto Orcrist tinham seus nomes escritos em runas, e como dissemos, elas tinham pedras preciosas nos punhos e bainhas ricamente adornadas. Em Contos Inacabados, na história de Tuor e sua chegada a Gondolin, há uma descrição a mais de Glamdring, embora não seja citado o nome da espada, mas lá está registrado que ela era branca e dourada e era carregada numa bainha de marfim. Muitas pessoas podem se perguntar como é que Gandalf não conseguiu ler as runas nas lâminas das espadas e teve que esperar até Elrond poder decifrar o que estava escrito ali. Como já falamos em alguns TTs aqui do passado, depois do lançamento de O Senhor dos Anéis, J.R.R. Tolkien decidiu reescrever a história de O Hobbit numa narrativa que fosse mais próxima à do outro livro. E um dos detalhes que seriam alterados era justamente esse de Glamdring, pois quando ela teria sido encontrada nessa outra versão, ela estaria coberta de sangue preto, e por isso Gandalf não conseguiu ler as runas naquele momento, somente depois, quando as espadas foram limpas por Elrond. Glamdring permaneceu com Gandalf por 80 anos, tendo sido usada pelo mago durante a Guerra do Anel. Não é falado se Gandalf levou a espada para o Oeste quando ele partiu em 29 de setembro de 3021 da Terceira Era, mas pode-se supor que sim.
Já Orcrist foi usada por Thor em Escudo de Carvalho até o momento da captura dos anões pelos Elfos da Floresta. Na fuga dos barris, a espada acabou ficando no Reino Élfico. Quando do funeral de Thorin, em 2941 da Terceira Era, o Rei Thranduil a depositou sobre seu túmulo. De acordo com as Canções dos Anões, ela brilhava na escuridão quando inimigos se aproximavam, e a Fortaleza dos Anões não podia ser pega de surpresa. Bilbo usou ferroada durante toda a sua aventura, muitas vezes escondendo ela dentro das calças. Quando voltou para a Vila dos Hobbits, Bilbo a levou consigo e pendurou sobre a lareira em Bolsão. Em sua festa de despedida, em 22 de setembro de 1949 da Terceira Era, Bilbo levou a espada para Valfenda, onde ela permaneceu por 17 anos. Quando Frodo, já de posse do Um Anel, chegou a Valfenda em 3018 da Terceira Era, Bilbo lhe deu ferroada junto com o colete de Mithril. A espada ficou com Frodo até o final da Guerra do Anel, sendo que Sam a utilizou por um tempo quando Frodo foi picado por Laracna. Como sabemos, Frodo partiu para o oeste no mesmo navio de Gandalf, mas deixou a ferroada com Sam lá no condado. Se Sam realmente tiver partido para o oeste, ele pode tanto ter levado a espada, quanto ter deixado como herança de família. Então é isso, pessoal! Hoje nós vimos praticamente tudo o que se sabe sobre as origens e as características das Lâminas de Gondolin, encontradas por Gandalf, Thorin, Bilbo e companhia na viagem lá e de volta outra vez. E hoje eu quero mandar um abraço aqui para o nosso amigo Fernando Simas. Valeu, Fernando! Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários, quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição e ative as notificações do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Basta clicar no sininho que tem aqui embaixo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e visitem o nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, O Terror das Novinha, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e O Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se você for comprar algum livro de Tolkien ou mesmo de outros autores pela Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal. Para saber como fazer isso, é só clicar no primeiro link que está aqui embaixo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!